dia, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou gravar um vlog do meu dia. Hoje é quarta-feira, dia 1º de dezembro, agora são 10 para o meio-dia. Eu voltei da aula agora há pouco e eu tenho que resolver algumas coisas da novidade que eu falei pra vocês que eu vou contar essa semana. Eu tenho que fazer isso agora antes de almoçar. E é isso, de tarde eu tenho que começar uma pesquisa que é do trabalho final de português, que eu não tenho a menor ideia ainda do que eu vou fazer, mas é isso. Finalizei que eu precisava resolver, agora eu vou almoçar enquanto eu assisto Alerta Vermelho. Eu comecei a assistir ontem, quero terminar agora. E pra descansar um pouquinho a mente, fazer uma pausa e depois de tarde eu continuo no que eu preciso fazer. Porque hoje a aula foi bem puxada, teve dois períodos de português no final, então... E português cansa bastante, então é isso. E eu tô com muita dor nos meus dentes. Ontem eu fui colocar o aparelho inferior e, sério, eu mal consegui prestar atenção na aula de tanta dor que eu tava. No fim, esse vídeo ficou mais parecendo um study vlog do que um vlog, né? Mas mesmo assim, eu vou deixar vlog no título. Nesse dia aí de tarde, eu aproveitei para assistir as aulas do curso Protagonista Digital, porque desde que eu comprei o curso, eu só assisti pouquíssimas aulas porque simplesmente não deu tempo. Eu comprei o curso bem quando começaram as tarefas finais, agora do último trimestre, então eu tava sempre cheia de coisa para fazer e eu sempre tinha com as coisas da escola e acabava que eu nunca assistia as aulas do curso. Então, nesse dia eu já aproveitei e assisti umas três ou quatro aulas. Porque agora eu já tô com praticamente tudo concluído da escola. Eu acho que eu já fiz teste de todas as matérias que tinha, já concluí praticamente todas as atividades. Só tem essa atividade de português que eu falei no começo desse vídeo, que é uma pesquisa. E, spoiler, eu não fiz, não comecei ela nesse dia, porque eu esqueci completamente. Mas agora tá tranquilo, eu tenho tempo pra fazer, então não tem problema. Semana que vem saem as notas e aí eu tenho que entregar essa atividade até lá. E aí eu vou saber como é que eu fui, né? Na verdade, já sei mais ou menos como é que eu fui. Tem alguns professores que já entregaram a nota desses testes, desses trabalhos finais. Tem alguns que ainda não. Então, só semana que vem pra eu saber. E eu não sei ainda quando que eu vou entrar em férias, porque antes estava pra quem sabe dia 8, mas agora talvez seja dia 15. Não sei de nada, mas enfim. E aí... Esse curso que eu falei pra vocês, a Luana Carolina, é o Protagonista Digital. É um curso sobre marketing digital, principalmente focado assim no Instagram, em criar conteúdo pro Instagram. E ele é muito, muito, muito bom e eu tô fazendo todas as anotações ali no meu caderno Studies to Go, que é o caderno onde eu faço as anotações dos meus cursos online. Agora são 6 horas, eu acabei de chegar em casa, eu fui lá fazer a minha sobrancelha, que ela tava um caos. E eu parei na metade de uma aula e agora eu vou terminar de assistir aquela e depois eu vou tomar um banho. Hoje eu não fiz nada da escola porque não tenho mais o que fazer, eu já fiz todas as atividades da plataforma e agora é só testezinho, atividade em sala pra ganhar nota. Não sei se eu falei aqui nesse vídeo, acho que não foi nesse, acho que foi no study vlog, que amanhã tem teste de ensino religioso. E pra quem me perguntar, eu estudo em escola estadual. Então, e todas as escolas aqui têm essa matéria. Enfim, não tô tendo mais nada da escola pra fazer, mas quando eu entrar em férias, primeiramente eu vou tirar um tempo pra mim descansar, porque esse ano foi uma loucura, mas depois, quem sabe, mais lá pro finalzinho das férias, quando eu já começo a ficar entediada, começo a sentir falta de estudar, aí eu vou começar a revisar a matéria, ano que vem tem Enem, então... Esse ano eu ia fazer como treineira, só que eu perdi a data da inscrição. Então ano que vem eu vou e vai ser pra valer. Mas é isso então. E ano que vem eu vou até diminuir a frequência de vídeos aqui do canal, eu acho. Porque vai ser complicado conciliar os estudos do Enem com escola, terceiro ano. E o canal aqui no Instagram vai ser muita coisa. Então, é isso, além de outros projetos que estão por vir. E aí eu acho que eu vou acabar diminuindo aqui a frequência de vídeos, pra provavelmente 2 vídeos por semana, mas não tenho certeza ainda. E é isso.
Essa semana eu tive teste de matemática. Acho que foi no Study Vlog que eu postei ontem, que eu tava revisando matéria para esse teste. E hoje, no dia que eu tô editando esse vídeo, a professora entregou o teste pra gente dar uma olhada, ver se a gente queria mudar alguma coisa. Ela deu uma ajudinha. Era meio que uma segunda chance, assim, porque foi um teste bem repentino, tinha alguns assuntos que ela nem tinha terminado de explicar ainda. Então, aí eu pude ver ali como é que eu tava. E assim, e eu fui bem, eu errei só duas questões. E como essa segunda chance dava pra gente arrumar, uma delas eu arrumei e eu acho que daí eu acertei. A outra não teve jeito mesmo, vou ter que esperar a correção. Eu tive que entregar de volta, né? Então eu não sei certinho quanto que valia, eu não sei quanto que eu tirei. E aí agora provavelmente a professora vai corrigir e depois entregar pra gente na próxima aula. Mas estou muito feliz, porque matemática é complicado. Tomei um banho e agora eu vou ler um pouco antes de jantar. Eu tô lendo Insurgente, é o segundo livro de Divergente. E eu tô na página 273. E esse livro é muito, muito, muito bom. Vocês podem ver que eu marquei muita coisa. Só que eu não consigo terminar ele nunca. Por quê? Ultimamente tá sendo assim. Ou eu vou dormir tarde, porque eu tô cheio de coisa pra fazer e não consigo terminar antes. Ou, se eu consigo me liberar mais cedo, eu quero ir dormir cedo. Então tá complicado, mas agora eu vou ler um pouco antes de jantar. E depois da janta eu também vou aproveitar para ler mais um. Jantei, agora eu vou ler mais um pouco, ó, e depois eu vou dormir, porque já são 10h30, ó. Então é isso, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se tu gostou, não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui. Não esquece que tá tendo vídeo todos os dias agora no mês de dezembro, às 2 horas da tarde aqui no canal. E é isso aí, muito obrigada quem assistiu esse vídeo até aqui, até a próxima e tchau!